próxima e última eliminatória dos Centros Cruzos. Na pista 0, Ana Catarina Fernandes, do Cabal do Conchal. Na pista 1, Beatriz Tomás, da Fundação Beatriz Santos. Na 2, Letícia André, do Benfica. 3, Clara Pereira, do Algés. 4, Vitória Cádiz Caia, do Estrelas. Na 5, Catarina Sequeira, do Estrelas. Na 6, Francisca Mesquita, do Colégio Montreal. Maria Ramos Pereira, da Seleção da 8, Maria Porto, e da Marta Ferreira, do Conchal. Temos conosco uma ficha de acreditação, um cartão de acreditação da atleta, Galeia Ana Correia Sousa, do